Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós os adoramos e vos bendizemos, Senhor Jesus, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Dileto ouvinte, salve Maria Imaculada. Rezemos juntos. Ave Maria, Virgem Poderosa, Imaculada Conceição, Rainha das Vitórias, que as vossas lágrimas de sangue destrua as forças infernais que se levantarem contra nossa diocese de Formosa e o ouvinte deste programa que ora conosco nesta manhã. Amém. Iniciemos nosso sábado na presença de Deus, orando a Ele, pedindo as graças necessárias para a nossa boa vivência neste final de semana. Amanhã vamos dar início à Semana Santa. Com certeza você vai participar ativamente desta semana como um grande retiro. Logo mais às 18 horas, celebrarei a bênção dos ramos e a Santa Missa na comunidade rural de Nova Petrópolis. Amanhã aqui em Formosa, às 6:30 da manhã, vamos dar a bênção dos ramos e fazer uma bonita procissão até a nossa catedral para a celebração da Missa de Ramos. E também às 10 horas celebrarei na catedral. Vamos começar bem a Semana Santa, pois este é um tempo ímpar. Nós precisamos participar bem da Semana Santa, pois ninguém tem segurança em dizer que no ano que vem nós vamos estar vivos. Ninguém sabe. Para muitas pessoas, esta será a última Semana Santa delas e já vão à glória de Deus. Portanto, participe bem na sua paróquia, ajude, colabore. Hoje e amanhã nós teremos a oferta quaresmal, fruto da nossa caridade quaresmal, que será destinado aos pobres, aos projetos de trabalho com os pobres, seja na sua diocese, seja também em âmbito da Igreja no Brasil. Santo Tomás de Aquino nos ensina neste sábado, que qual o modo que nós devemos lavar os pés uns dos outros. É uma referência a João 13:14, que diz: se eu, pois, Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns aos outros. Nosso Senhor quer que seu exemplo seja imitado pelos discípulos. Ele diz: se eu, que sou maior que vós, pois sou Senhor e Mestre, vos laveis os pés, também vós, por muito maior razão, pois sois discípulos e servos, deveis lavar os pés uns dos outros. Noutra parte lemos em Mateus 20:26: todo o que quiser ser entre vós o maior, seja vosso servo, assim como o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir. Santo Agostinho diz: todo homem deve lavar os pés aos outros, já corporalmente, já espiritualmente. É muito melhor e, sem dúvida, mais verdadeiro lavar os pés realmente, que os cristãos não desdêm fazer o que o próprio Cristo Jesus fez. Quando o corpo se inclina para os pés de um irmão, o sentimento de benevolência se acende em seu coração. E se já possuía este sentimento, ele é confirmado. Porém, se não lavarmos realmente os pés uns aos outros, façamo-lo ao menos no coração. Ora, pelo lava-pés, devemos entender a limpeza das faltas. Assim, portanto, lavemos espiritualmente os pés de nossos irmãos e de todo o coração lavemos suas manchas. Santo Agostinho citado aqui por Santo Tomás de Aquino, um santo citando o outro. Ora, isto se faz de três modos, diz Santo Tomás. Primeiro, perdoando suas ofensas segundo aquilo que o apóstolo nos ensina em Colossenses 3:13.
Se alguém tem razão de queixa contra o outro, assim como o Senhor vos perdoou, a vós assim também vós deveis perdoar aos outros. Segundo modo, rezando pelos seus pecados. Tiago 5,16. Orai uns pelos outros para serdes salvos. Terceiro modo, diz respeito aos prelados, que devem lavar os pés perdoando os pecados com a autoridade das chaves, conforme o Evangelho. Recebei o Espírito Santo, aqueles a quem perdoardes os pecados ser-lhe-ão perdoados. Aqui Santo Tomás faz uma referência ao sacerdote, seja bispo, seja padre, que tem essa graça de poder, em nome de Cristo, dar o perdão aos pecadores, aos penitentes. E se você ainda não confessou nesta quaresma, o período quaresmal vai até quinta-feira santa, agora às 18 horas, tente encontrar um sacerdote para fazer a sua confissão e assim preparar bem a sua santa Páscoa. Podemos assim dizer que, pelo lava-pés, como nos ensina Santo Tomás, o Senhor nos mostra todas as obras de misericórdia. Pois quem dá o pão a quem tem fome, lava-lhes os pés. Do mesmo modo, quem acolhe os viajantes, veste-os nus e assim por diante, tomando parte nas necessidades dos santos. Bem, o lava-pés nós o temos como um gesto de humildade que todos nós cristãos precisamos cultivar. Eu penso que a palavra que Deus dá para nós nesta manhã de sábado, para iniciarmos bem a Santa Semana Maior, é essa palavra, humildade. Pois na Semana Santa nós vamos contemplar estes momentos altos da entrega de Cristo. Nós já conhecemos de cor e salteado toda a história de Jesus, tudo o que aconteceu, mas não vamos ter a Semana Santa como um teatro, porque senão ela não cumpre o seu efeito espiritual em nós. Vamos viver a celebração da Semana Santa como a expressão profunda do mistério que a liturgia católica dispõe para a nossa meditação, para a nossa vivência soteriológica, buscando a nossa salvação, como grande vivência da nossa iniciação aos sinais mistagógicos, dos mistérios de Deus que a Semana Santa propõe para nós. Onde a sua paróquia vai celebrar as procissões, participe. A procissão é sempre um exercício piedoso, muito bonito, em que os católicos testemunham publicamente sua fé. Participe dos momentos, dos cantos, dos ofícios. Quantas cidades tradicionais, antigas do nosso Brasil, do tempo ainda do Brasil colônia, que guardam esses costumes antigos da Semana Santa que tão bem faz às almas. Portanto, inclinemos aos pés dos irmãos, pedindo perdão, sendo humildes, porque esse é o caminho de Cristo, é o caminho que abre as portas do céu. Na aclamação ao Evangelho deste sábado, nós temos o versículo 31 do capítulo 18 de Ezequiel. Muito bonito. Lançai para longe toda a vossa iniquidade. Criai em vós um novo espírito e um novo coração. Ou seja, a palavra de Deus está nos orientando a fazermos um processo de metanoia, de transformação, de restauração espiritual, de cura interior, para bem vivermos este tempo favorável à nossa salvação. Não deixe, meu prezado ouvinte, que a sua Semana Santa seja perturbada pelo barulho, pelas confusões, por tantas coisas. A gente escuta, Brasil afora, tantas
atrocidades, festas sendo promovidas na Sexta-feira Santa, no Sábado Santo, como se isso fosse a única razão de ser da vida de tantas pessoas. Não é nada disso. Festas e mais festas, carnaval fora de época na Semana Santa. Quanta tristeza traz ao coração de Nosso Senhor o comportamento dessas pessoas geralmente batizadas, mas que perderam o rumo da unção batismal. Já perderam o caminho da unção. Eu te convido a viver a alegria profunda da Semana Santa, a unidade com Jesus. É uma oportunidade para você pedir perdão à sua esposa, ao seu marido, aos filhos. Pedir perdão àquele vizinho que você ofendeu. Pedir perdão àquela pessoa que trabalha com você, que você usurpou de grande autoridade em cima da pessoa, maltratando as pessoas. Semana Santa é um tempo para a gente lavar realmente os pés uns dos outros. Essa cena do lava-pés nada mais é do que essa inclinação que nós devemos ter da nossa vontade em favor do outro, renunciando à soberba e o orgulho e acolhendo de maneira profunda e santa o mistério da humildade nos nossos corações. Deus quer você carregado de humildade, carregado de bondade, de caridade. Portanto, na missa de hoje à noite ou nas missas de amanhã, ao levar a sua oferta diante do altar, a oferta da caridade quaresmal, não deixe de levar você junto e dizer obrigado, Senhor, porque com esta oferta eu quero dar a minha vida, dar o meu pensamento, o meu sentimento, todo o meu ser, toda a minha história, tudo eu quero colocar no teu altar, porque esta oferta, fruto da generosidade quaresmal, é para os pobres, é para os trabalhos da igreja, os trabalhos social, os trabalhos com o outro que tanto precisa da nossa ajuda. Deus abençoe você, sua família, e que a sua Semana Santa seja um verdadeiro retiro de encontro com Deus. Pai Santo, eu quero pedir uma bênção especial para as pessoas que não poderão vivenciar a quaresma pessoalmente, os doentes, os idosos, os acamados, as pessoas que foram escaladas em trabalhos exigentes e que não poderão vivenciar presencialmente a Semana Santa. Que o bom Deus toque o seu coração, te dê a graça da alegria de poder celebrar, mesmo pela televisão, pelas redes sociais, a unidade profunda com a celebração do mistério. Deus unja seu entendimento, seu coração e te dê a santa paz que vem do alto da cruz, do coração de Cristo, ao seu coração. Amém. Pela intercessão da Virgem Dolorosa, seja abençoado você, seu trabalho, seu dia, sua semana e toda a sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus assim nos permitir.